Se o cara da pizza gosta mesmo da babá, por que ele fica batendo nela? Ela fez alguma coisa errada. Você tá vendo filme pornô? Por quê? Só tem isso. Não se assiste filme pornô numa sala cheia de gente. Não se comenta o filme. Desliga isso aí. Ih, ficou excitado. O que foi isso? Aprendi com o homem da pizza.